When the lights are out, my heart is your home. When the stars are crashing, your heart is my own. And it goes on and on and on. Love goes on and on and on. Oh yeah, oh my darling, would you take me away? Take me away. And it goes on and on and on. Love goes on and on and on. I don't wanna wake up from my American dream. Oh, my American dream. Oh, American dream. When the lights are out, my heart is your home. When the stars are crashing, your heart is my own. And it goes on and on and on. Love goes on and on and on. Oh yeah, oh my darling, would you take me away? Take me Fala pessoal, beleza? Aqui quem vos fala é o Drigo. Estão gostando do vídeo? Então se inscreve no canal, deixa seu like. Eu sei que todo youtuber diz isso, mas é porque é necessário. O like de vocês e a inscrição incentiva muita gente a criar conteúdo parecido como esse. Então eu gostaria de mandar aqui abraço para as pessoas que estão acompanhando o canal nesse início, que estão apoiando, dando aquela força. Estamos com apenas 20 inscritos, mas essas pessoas são para mim como irmão. Eu gostaria de mandar abraço aqui para meus dois manos que são xará. Abraço aí pro Eric, pro Anderson Rodrigues, pro Wellington Barbosa, pro Vitor Hugo. Abraço pra Laísa, pra Luana, pro Patrício, pro Alisson, pro Wesley, pro Fred, pro Daniel Silverino, pro Pedro do canal Formiga TV. Tamo junto aí, abraço pra geral. Se vocês quiserem aparecer aqui no vídeo, comentar alguma coisa aí embaixo, deixa sugestões de vídeo, pede salve. Tamo junto, abraço. In the sky, gazing far into the night, I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you?